A história de um dos mais importantes comandantes franceses durante a Segunda Guerra Mundial. Já deixa o like se gosta de história. Philippe Aboenoux foi um almirante das Forças Navais Francesas Livres. Ele comandou unidades navais no Pacífico e no Mediterrâneo durante a Segunda Guerra Mundial. Nascido em Constantinopla, ingressou na escola naval em 1917, quando tinha apenas 17 anos. Durante o armistício de 22 de junho de 1940, ele foi capitão de fragata e oficial de ligação a bordo do navio de guerra britânico Warspite. Ele desempenhou um papel importante nas delicadas negociações entre o almirante Cunningham e o almirante Godfrey. Ele é o principal arquiteto do Acordo de Cavalheiros, assinado entre os dois almirantes que regulamenta a situação da esquadra francesa de Alexandria. No entanto, recusando a derrota, Aboenoux reuniu Londres e as forças francesas livres em junho de 1940. E você pode jogar com ele no World of Warships. Link nos comentários.